Então, vim aqui mostrar pra vocês o que acabou de chegar aqui em casa. Olha isso, gente. Não, assim. Gente, olha isso. Tô mega feliz. Esse mini aspirador de pó é maravilhoso, gente. Foi pro resto da minha vida. Então vou mostrar pra vocês. Gente, isso aqui é vida. Vou abrir aqui pra vocês. Isso é vida. Vida, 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 vida. Minha tia do sul tem. Minha comadre tem. Eu já tinha falado com meu marido, porque lá na loja dela, lá em Petrópolis, eu fiquei passando. Falei, gente, que delícia isso aqui, rapidinho. Meu marido não deu muita confiança não, sabe? Aí, como a gente foi agora lá pro sul, pra casa da minha tia, que vocês estão vendo aí os vídeos, não estão? Espero que sim. Se não tá, se chegou agora, se tá me conhecendo nesse momento, prazer, Márcia Jacobina. Tem um monte de... Mas tem muito vídeo aqui no meu canal. Então você pode vir, se chegar, ser minha amiga, dar aquele gostei, comenta alguma coisa, sinta-se à vontade. Não paga nada. Agora vamos ao que interessa, né? Vamos ver o que vem nela. O cabo do meu transporte. Vou voar agora chique, vou voar motorizada, gente. Olha que linda. Gente, vermelha do jeito que... E meu marido nem viu, acho que ele comprou azul, não sei o que, mas a gente queria vermelha. Ele mostra que eu nem vi, nem pedi. Mas veio vermelhinha como eu queria, da Mundial. Robustem, qualidade e ar puro. O nome dela, gente, é Aspirador de Pó Turbo Premium. É essa. 3 em 1. Ela limpa carpete, piso frio e portátil. Deve ser aquela madeira, né? Aquela... Ai, gente, tô apaixonada. Aqui, ó. Acessórios multiuso. Acessório multiusos. Acessórios de escova. Acessórios cantos e prestas. Temos bastante acessórios aqui. Vamos ver os acessórios. Temos, então, o cabo. Temos uma vassourinha. Espera que deve servir, depois eu vou ver. Olha, vendo como ela é? Temos... Ah, esse é cantinho das coisas, né? É prestas, essas coisas. Olha, tem também no aspirador de pó. Bem bom, bem bom. Temos uma vassourinha maior, assim, mais quadradinha, né? Mas... Pronto. Temos essa parte, que é a parte, né? Ó. Bem bacaninha, bem prática, gente. Vocês estão nessa. Não é pesada. Prática. Ai, gente, sério. Tudo de bom. Aí depois você só tira essa parte aqui. Porque, se eu não me engano, pra gente limpar. Ai, agora tô apaixonada aqui, gente. Sério, eu queria um negócio didático prático. Aí vem aqui, ó. Ideal para limpezas de superfícies com mesas, estofado e carro. Ah, sim. É esse aqui, ó. Ele vai direto aqui. Você limpa assim, ó. É direto. Olha que legal. Isso é pra sofá, né? Estofados, superfície e mesa, gente. Limpar a mesa aqui, ó. O próximo é o filtro, que é esse aqui. O filtro tá aqui dentro. Tá vendo esse vermelhinho aqui? É o filtro. Elimina até 99,5 de ácaros e bactérias, deixando seu ar mais limpo. Ô, coisa boa, gente. Coisa boa, gente. Esse aqui. Esse daqui, ó. Tem esse daqui. Esse aqui, o bocal, é para diversos tipos de pisos. Então ele limpa tanto o seu piso, se o seu piso for, minha amiga, frio, né, que a gente é porcelanato, essas coisas, ele limpa. Se seu piso for laminado, né, também limpa. Ele limpa qualquer piso, tá? Não se preocupe. Esse aqui, como eu disse, limpa estofados, né? E esse aqui, o cantinho das coças. Prestas, os cantinhos, entendeu? E ele é aqui, ó. Novo aspirador turbo premium. O meu foi de 1200 volts de potência alta, eficiência na... potência alta e eficiência na limpeza. Painel com acabamento premium. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Acabamento premium. Sofisticação e robustez. É isso mesmo. Esse é o nosso... aspirador, mini aspirador, que vai ser assim, muito prático. Aqui é o liga e desliga, tomadinha bem grande. Olha isso, gente, olha o tamanho dessa tomada. Vai pra bem longe, tipo antiga enceradeira. Quem lembra de enceradeira, gente? Era da minha época. Sim, tô velha. Eu lembro de enceradeira, minha avó tinha, né, óbvio. Não que seja da minha época, tá, gente? Vovó tinha. Mas era muito legal, tipo, ela ficava lá encerando o taco da minha avó. Hoje é assim, gente, é bem prático. Thank you.
Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, tem mais coisas que chegaram aqui em casa que eu posso estar vindo mostrar pra vocês. Tipo assim, ó, minha fry. Vou fazer um quadro mostrando os meus eletros, tá? Esse aqui vai ser o primeiro. Beijo. Ah, não esquece de dar aquela curtida pra sua amiga aqui, de se inscrever no canal, tá? Apertar esse sininho aqui de notificações e vem me visitar, tá? Um beijo. Tchau.